querida Adriana, que conhece muito a história da arte, né? E que também abraçou o Cura, e que, como a gente já teve 3 lives com médicos falando sobre a importância da pesquisa e como que a pesquisa é a forma da gente conhecer as doenças e descobrir os novos tratamentos, as novas vacinas, né? E nunca se falou tanto disso agora em épocas de coronavírus. Mas também o Cura tem o lado do entretenimento, que é a forma que a gente arrecada recursos, né? Que a gente precisa da sociedade engajada. Então, o mundo da moda, o mundo da arte, o mundo dos esportes, e tudo isso é a forma como a gente leva a conscientização, cria a cultura de filantropia e arrecada recursos para financiar as pesquisas, né? Então, a gente conversou e você felizmente aceitou o convite para num papo gostoso. No mês de maio é o mês que a gente celebra o mês da pesquisa no mundo todo, né? Então, mês de maio para a gente falar sobre a pesquisa, a importância da pesquisa e como Cura envolve a arte. Você hoje vai falar para a gente como que a arte, né, tem falado, tem mostrado, tem retratado as doenças no mundo, né? Não é de hoje que existem doenças que pegam o mundo todo, pandemias, né? Já tivemos muitas outras, como a peste negra, como a gripe espanhola, né? E o mundo sofreu, mas também os artistas souberam retratar isso, né? Transformar a dor em arte. Então, conta pra gente um pouquinho, Dri. Faz aí a tua avaliação, a tua história, né? Leva a gente a passear nesse mundo da história da arte e das pandemias. Ok, vamos lá. Bom, boa tarde a todos, bom final de tarde. Vocês estão me ouvindo bem? Fernanda, tá bem a imagem aqui? Tá tudo ok? Eu estou te vendo bem, o teu Demorou um pouquinho para rostinho. entrar. Demorou um pouquinho para entrar, mas agora eu acho que vai ok. Certo. Bom, eu agradeço pelo convite. Eu acho que todo mundo vai gostar muito dessa conversa, né? Nós vamos falar um pouquinho de algumas tragédias da humanidade, né? Mas, independente disso, nós vamos também trazer o lado bom, né? Apesar que esse lado bom a gente só vai ver um pouquinho depois, né? Sempre assim. A gente fala de história da arte, né? Nós percebemos que ela é uma ferramenta muito poderosa para nos ajudar a pensar sobre o nosso tempo, né? E a cultura, né, o passado, ele pode ser uma inspiração nesse processo, né? Que a gente pode até chamar de um processo de cura. Até hoje, uma coisa não tem a ver com a nossa pauta hoje, mas só para a gente esquentar. Até hoje, os alemães ainda tentam buscar um processo de cura com os problemas que eles tiveram na guerra, né? Então, nós vamos falar um pouquinho do passado, presente e do futuro, mais ligado às pandemias, né? E buscando esse realmente processo de cura para fazer essa analogia com o projeto Cura. Você já falou um pouquinho. Bom, nós resolvemos fazer essa live para contar como a arte viu e passou por esses momentos difíceis na história da humanidade, né? Isso nos mostra que as catástrofes ajudaram as civilizações a sair das crises melhores. É o que nós esperamos que aconteça agora, mas não vamos entrar nessa discussão neste minuto, né? Os vírus sempre foram poderosos elementos de mudança na história, né? E nós vamos falar sobre algumas dessas mudanças. Eu peço desculpa aqui, eu não sei se tem alguns médicos ouvindo e tal. A minha pesquisa sobre isso é totalmente leiga, totalmente do ponto de vista de uma curadora de arte, leiga Tua no praia é arte, não é sentido. medicina. Fica Leiga tranquila. no sentido de. Médico, né? Mas apesar que a história é escrita, né, de uma forma apresentada, então se eu errar alguma coisa de bactéria, de alguma coisa assim, mas eu não vou entrar tanto nesses detalhes, né? Bom, então há relatos desde o ano 430 antes de Cristo em Atenas, né? Houve uma doença que atingiu 35% da população, que foi a peste ateniense. Deve ter sido uma febre tifoide, até Péricles morreu
com essa doença, né? Outras pestes na antiguidade que a gente ouve falar, a peste de Siracusa em 395, e depois a peste Antonina e tal. Mas nós não vamos entrar nesse detalhe porque não tem muitos relatos também, né? Nós certo. Vamos entrar direto na peste negra, né? Antes disso, eu só queria dar um oi para todo mundo que está entrando aí. Eu estou vendo vários conhecidos. Amigas. O José Marçom entrou. Uhum. O José Marçom, um amigo designer maravilhoso, artista, empresário. A Paty Monteiro. É que várias eu acho que eu perdi aqui enquanto estava tentando conectar, né? E eu não sei se a gente consegue ver aqui, mas eu não quero mexer muito para não dar na mesa. Não, não mexe. Oi. Fala da arte. É melhor não mexer. Depois a gente fala oi para o povo. É. E... bom, então a peste negra, ou peste bubônica, né? Ela tinha esse nome porque ela além de várias complicações, né? Ela gerava uns bulbos na pele, né? Umas feridas, né? Ela surgiu em torno de 1341, então século XIV, né? Por isso também que não tem tanta história quanto na gripe espanhola, que é mais recente, né? Que faz 100 anos. Uhum. Então, século XIV, veja bem, né? E tem estimativa de em torno de 75 milhões a 200 milhões de mortes na Eurásia, né? Na Europa uhum. e Ásia. Lembrando que no século XIV não existiam estatísticas, não existia pesquisa. Então, olha como uhum. nós estamos muito bem adiantados nesse sentido, apesar da pesquisa ser uma pauta ainda importante a ser explorada, né? Dizem que teve origem na Ásia, chegou à Europa, na Itália especificamente, através da Rota da Seda. De lá, a bactéria provavelmente foi transportada por pulgas, dos ratos, que viajavam em navios mercantes, genoveses de Gênova, né? E espalhou-se pelo Mediterrâneo, atingindo todo o resto da Europa. Depois atingiu praticamente o mundo inteiro, né? Eu vou tentar mostrar umas imagens aqui. Eu vou fazer um teste, tá? Primeiro aqui. Vocês me digam como é que fica isso. Estou vendo bem a arte. Eu estou vendo bem a imagem. Estou vendo. Tem uma pessoa deitada. Tem duas pessoas deitadas, enroladas num pano. Tá bom, tô vendo. Não precisa pôr mais perto, não. Tô vendo. Legal. Tá bom aqui? Tá bom. Então, tem duas pessoas deitadas, tem umas pústulas na pele, tem um pano na cabeça que é para febre e tal, né? Elas estão juntas ali, isoladas, diríamos assim. E um padre ali rezando, não se sabe se é um padre ou se é um médico, né? Um physician, como eles diziam na época, porque... Um xamã, alguma coisa. Curandeiro. Tá bem? Como é que tá aqui? A imagem. A gente já viu, já dá para você falar assim. Já deu para ver, já deu para ver. Essa imagem, ela é sem autoria, né? Porque na época medieval, não se tinha ainda praticamente, estava começando, né? A ter autoria em obras. Então, essa imagem é sem autoria. Ela ilustra uns tratados, né? Um material escrito sobre isso, né? Com a peste negra, a civilização medieval, ela erodiu, né? Ela começou a ruir, né? O feudalismo começou a ruir porque morreram muitos servos, né? Os que sobreviveram promoveram rebeliões camponesas, né? Porque os que sobreviveram estavam no campo. E eles tiveram que como hoje nas favelas, né? Muita gente mais com menos recursos morre mais. Tem menos acesso à saúde, a recursos básicos, saneamento básico e tal, né? E muita gente que está acumulada, né? Que toma uns ônibus e tal, e tal, e tal. Então, os que estavam também acumulados, os serviçais e tal, que viviam naquelas cidades sujas, né? Imagina que era a Idade Média, né? A situação de higiene, né? Esses também faleciam, né? Então, a epidemia leva a percepção de ser a sociedade incapaz de avançar com a desigualdade social. Isso se repete em todas as pandemias. Isso é interessante, está se repetindo agora também, é um fenômeno, né? E, bom, a crise escancara sempre essa desigualdade, como a gente falou, e escancara o sentido de sociedade. Isso é muito legal. Não entendi o que você falou. A escancara o quê? Da sociedade? O sentido de sociedade.
Né? Ah, a forma como a sociedade estava estruturada muda por conta da doença. E mostra, e as pessoas começam a se sentir em sociedade, que o que um faz afeta o outro, né? Porque se alguém que estivesse com a peste negra não ficasse confinado, passava para os outros. E é o que nós estamos vendo exatamente agora, né? A necessidade do confinamento, né? Mas só para não polemizar isso por enquanto, né? Os que sobreviveram na Europa promoveram o renascimento. Então, aí que está o lado bom, né? Eu falei, nós vamos falar do lado bom também, né? E por que a gente não fala muito de arte antes disso, né? Antes do século XIV? Porque antes existia a arte bizantina, como eu falei, ainda sem autoria. Apesar do Renascimento já ter começado a aparecer um pouquinho antes do surgimento da peste negra, né? Na Itália, com o Giotto, sempre é uma passagem, né? Nunca de uma hora para outra, né? O Renascimento surgiu aqui. Historiador detesta data, né? Porque detesta a linha do tempo. Você fala assim, começou aqui, né? Nessa data e tal. Não tem exatamente uma são data. Momentos, né? Os momentos se interpõem, né? Claro. E com o Renascimento se inicia um movimento humanístico que vai levar aos escritos de Petrarca, de Dante Alighieri, de Giovanni Boccaccio. O Boccaccio, em seu livro Decameron, que ele escreveu entre 1348 e 1353, também ali no período ele começou no período da peste, né? Ele escreveu praticamente a história da peste negra. Ele descreveu os sintomas e a etiqueta da doença. A gente não tem hoje a etiqueta lavar a mão, passar o álcool gel. Isso na época não existia, né? Mas tinha a etiqueta da doença, né? Principalmente do isolamento, né? E o humor era muito sombrio na época. Como não havia conhecimento científico, voltando de novo a importância da pesquisa, da ciência, da pesquisa, a praga era frequentemente vista através de lentes macabras e sombrias, né? De coisas como sobrenaturais, né? Dependendo da religião e tudo mais. Tinha uma coisa que era Deus que estava mandando um castigo, né? Punição e tal. Como se espalhou pelo mundo inteiro, quase o mundo inteiro, né? Então, dependendo da região da Europa onde foi mais forte, e foi, dizimou mesmo, né? Um terço da população, dizem, principalmente na Itália, esse tema era muito, realmente muito sofrido mesmo, né? Então, eles tratavam isso nas obras de arte como um tema muito pesado, né? Alguns atribuem como a principal analogia a esse período a obra O Triunfo da Morte, de Peter Bruegel, posterior, que é de 1562, que é do século XVI. Mas essa obra do Bruegel, o Velho, como ele era chamado, né? Que era um mestre renascentista flamengo, né? De 1562, quer dizer, já era do século XVI, né? Que está hoje no Museu do Prado, em Madrid. Eu vou tentar mostrar uma imagem pequena, depois eu passo os detalhes para vocês. Dá para ver aqui? Parece um lugar aberto, pegando fogo, as pessoas deitadas, né? Ó, nosso A doutor pessoa. Luiz Fernando Correia, nosso embaixador, entrou aqui na nossa live, hein? Doutor Luiz Fernando, eu tenho assistido as suas lives, adoro. Todas as noites às 7. É isso, Fernanda? 7:30, geralmente, do Sete Brasil, e né? meia, sete e meia. É, Entrevista 7:30. vários médicos, várias personalidades desse Isso. mundo, e são muito interessantes, eu adoro. Hoje o mundo é, hoje o dia é arte. Eu vou entrar aqui com detalhes, tá? Ver se vocês conseguem ver. Tá vendo aqui as pessoas? É muito estranho, essa obra é muito estranha, muito rica de detalhes. De quem Tem que é a pessoas obra, aqui, Adriana? do Bruegel, do Peter Bruegel, que Tá, é. isso na época do Renascimento, na época da peste Ele negra, né? retrata a peste negra, é O Triunfo da Morte, Tá. o nome dessa obra, né? Mas ele vai pintar isso depois, em 1562. O período Tá. da peste foi no século XIV, ele faz essa obra no século XVI. Então, Tá. olha só, as pessoas. Eu vou dar uma passada aqui.
as pessoas sendo... Que é difícil passar isso aqui no celular. Uhum. As pessoas sendo enterradas, e daí tem os esqueletos, tem a morte levando, a morte espreitando ali o casal de namorados. Eu não sei se dá para ver aí. É, a gente consegue ter a ideia da agressividade, né? Do impacto. E lá atrás, ainda tudo descampado, pegando fogo. Pegando fogo, é como se fosse o fim do mundo, né? O inferno. Isso que eu ia falar, o inferno. E essa é a obra assim, mais representativa sobre esse momento, né? Bom, a Peste Negra criou uma série de convulsões religiosas, sociais, econômicas, né? Mas a arte reagiu com muita intensidade. No século seguinte, né? Não sei se foi do século XIV, está no século XV, essa obra era só para exemplificar, o humanismo se desenvolve e se consolida e destaca-se a primeira fase do Da Vinci, do Botticelli. E eles tinham como contemporâneos Maquiavel, Shakespeare. Então, você imagina aquele... Né? Aquele momento maravilhoso da história, né? Se me pergunta que momento da história você queria ter vivido, eu falava o Renascimento, porque realmente foi um momento incrível, né? Da história. Imagina do ponto de vista da arte, né? Do ponto de vista da arte, né? Porque o restante era bem complicado, né? Por exemplo, o Da Vinci, quando ele trabalhava para o César Borgia, que era uma pessoa muito difícil, na verdade era um déspota, né? Porque os artistas, eles viviam, quando eles tinham trabalho, eles viviam sob a égide, digamos assim, de um nobre. Então, ele tinha que obedecer aquele nobre, né? Por isso que o Da Vinci tinha aquela pecha de atrasar trabalhos e tal, porque às vezes ele não se rebaixava alguns nobres, alguns reis e tal, né? Mas não vamos falar tanto do Da Vinci assim, apesar que ele é um dos mais fortes, né? Dos que mais retrataram. Né? Ele é o protótipo do homem do Renascimento, né? Aliás, nós podemos aprender com ele. Ele tinha um amor profundo pelo conhecimento. E é uma coisa que a gente está agora resgatando, né? Quer dizer, sempre existiu, vai continuar existindo, isso não é da época do Renascimento, é muito anterior e a humanidade continua nessa busca do conhecimento. Mas agora, os governos, as autoridades mundiais e tal, têm cada vez mais dado importância a isso, né? Porque nós precisamos lidar com o que está aí à nossa frente. Né? É. Bom, pegando um ganchinho do que você está falando aí, enquanto... para a gente enganchando as coisas, achei legal uma frase que você tinha falado, né? Como que os vírus são poderosos elementos de mudança histórica, os vírus, as bactérias, ou seja, como que as doenças, né? Quando elas pegam, assim, essa coisa epidêmica, pandêmica, né? Como que tantas coisas saem para transformar? Claro que muita gente morre, muita gente sofre, né? Porque a gente tem ainda muita desigualdade social, né? Mas é um grande momento para a gente repensar a vida que a gente leva, para a gente transformar para uma coisa melhor. Exatamente. Né? E o legal da arte é que ela pega isso e ela denuncia através de uma escultura, através de uma pintura, através de um poema, né? Através de um livro. Né? Isso mesmo. Então, acho que cada um na sua praia tem essa força de transformar o mundo que a gente vive, né? Uhum, gerar exatamente. Conhecimento, né? É. E que é o que nós estamos fazendo na live, né? É, o que nós estamos tentando, né? Para todos nós. Instigar todo mundo. Em casa, que todos nós que estamos aqui estamos tentando fazer alguma coisa para colaborar nesse momento, né? Bom, só para finalizar o Renascimento, nessa época também houve o apogeu de Michelangelo, de Rafael, né? Da beleza e da perfeição. Então, além do estudo da ciência, todos eles faziam dissecação de cadáver e tal, era escondido, era aquela confusão, né? Da Vinci foi o que mais levou tempo com isso, né? E mais registrou. Mas esses artistas chacoalharam a Idade Média, né? Imagina, tiraram o pó da Idade Média para ir para o Renascimento. Então, isso foi um momento muito importante que a peste negra do período medieval, da Idade Média,
nos trouxe. Então, isso é muito interessante. Nos trouxe para o Renascimento, vindo para a modernidade, né? Bom, depois do Renascimento, a gente entra, então, para a arte contemporânea. Alô, está travando você. Vocês estão me ouvindo? Estamos te ouvindo bem, sim. Estão me ouvindo? Está travando você aqui. Eu estou te ouvindo bem. Estou ouvindo. Depois da Itália. Fernanda? Estou ouvindo, pode continuar. Depois da Idade Média, a praga retornou várias vezes como surtos até o início do século XX, né? Então, a peste bubônica continuou aparecendo, né? Em 1549, que foi já século XVI, né? Nós estávamos falando do século XIV, né? Lá atrás. E depois século XV, agora XVI, em Veneza, o Jacopo Tintoretto, né? O grande pintor, pintou um painel enorme a óleo de San Rocco, o santo padroeiro dos inválidos, e protetor contra a peste. Eu tenho essa imagem aqui para mostrar para vocês. Aqui, ó, vamos ver. Tá? É uma obra do século XVI, então ela é bem escura. Vou passar rapidinho. Essa obra se chama Risana Gliapestate. Está em Veneza. Tá. E ainda em Veneza, Tiziano, né? Tiziano produz uma triste Pietà em seu último ano de vida. Ele retrata a si mesmo e ao seu filho Horácio, rogando pela própria vida, a vida do filho, contaminados pela doença. Eles estavam contaminados pela peste bubônica. Isso do século XVI também. Século XVI, 1576. Também são daquelas imagens escuras, né, do período, tá? Então, é ele rogando ali, abaixado, careca, o filho, que parece uma mulher de cabelo comprido, que era cristiano, né, isso na época, a Pietà, com o filho, com Jesus no colo, e ele rogando pela própria vida ali, tá? É outro exemplo de pintura, né? Tratando do tema, né, da peste negra, né? Bom, mas vamos falar do lado bom, como a gente comentou, né? A arte é uma ferramenta poderosa para nos ajudar a pensar sobre os nossos tempos, como nós falamos, né? Criticamente, pensar criticamente, emocionalmente, a transformar em um objeto, como você tinha dito, né? Então, qual que é o papel da arte contemporânea? Denunciar, nos ajudar a entender o mundo e dar voz às emoções. E isso tem tudo a ver com o papel do cura, né, Fernanda? Você podia falar, retomar um pouco o papel do cura aí. É, exatamente. O cura é... Não quero botar as palavras na frente das carroças, né? Mas o projeto cura é um projeto vanguardista, né? Porque é o único projeto na América Latina, né? Voltado para criar a cultura da filantropia, né? Fazer várias atividades, engajando vários setores da sociedade para arrecadar recursos para financiar pesquisas. Por quê? Existe uma epidemia hoje no mundo de câncer, né? E então, só através das pesquisas que a gente vai gerar um conhecimento para melhorar o tratamento, seja dentro de uma vacina, seja dentro de uma medicação, seja dentro de um novo protocolo, seja de uma droga que já existe para alguma coisa, mas para mudar para um outro... para um outro tipo de doença, né? Muitas vezes você descobre um remédio para uma coisa e acaba usando para outra. Então, só através de pesquisa é que a gente vai conseguir chegar cada vez a um tratamento melhor, beneficiando o paciente e beneficiando o médico, que vai ter mais ferramentas, beneficiando as instituições, né? E o mundo, ou seja... Estamos vivendo isso agora e estamos entendendo qual a importância disso, senão a gente vai viver confinado pro resto da vida, não vai dar, né? E Exatamente. também a gente é respeitar o quê? O meio ambiente, porque se a gente desmata tudo, se a gente, né, vai viver todo mundo só na cidade, vai ficar todo mundo, tudo fica congestionado, tudo fica poluído, o desequilíbrio natural da vida muda, e com isso também atrai e traz
novas doenças. É, né? Verdade. E é que você sempre comenta comigo, são três ou quatro pontos, né? Que cura os pilares. Os pilares. Então, criar a cultura da filantropia. Isso. Incentivar jovens e jovens não, mas enfim, incentivar os médicos que sejam pesquisadores. Isso. Então, né? É o incentivo, a informação. E o recurso. Isso. A informação, a disseminação da informação e o recurso, né? Então, eu acho que tem tudo a ver com isso que nós falamos de que o papel, que é o papel da arte contemporânea, que nós vamos falar depois de termos falado um pouquinho da peste negra, que é denunciar, nos ajudar a entender o mundo e dar voz às nossas emoções. Mas antes disso, nós vamos falar um pouquinho da gripe espanhola, né? É que tem se citado muito na internet agora uma frase que se atribui ao Einstein, não sei se é dele, que a crise é a maior bênção que pode acontecer às pessoas e aos países, né? Então, a gente tem que levar também isso em consideração, né? É, claro, a gente, quando está passando pela crise, não acha que é uma bênção, né? Está vendo tantas tragédias acontecendo. Mas vamos pensar no depois, né? O que isso vai deixar de bom para a nossa sociedade também, né? Bom, outro momento que aconteceu muito importante, que faz, né, praticamente 100 anos. Você já está falando de duas doenças, né? Já falamos da peste negra e agora já estamos entrando na gripe espanhola, né? Outro momento, muitos anos depois, né? Praticamente muitos anos depois. Séculos depois, né? Séculos depois, que aconteceu entre 1918 e 1920. 20. E isso foi o período mais forte, tá? Da gripe espanhola. Ela aconteceu em três ondas e tal. A primeira aconteceu entre março e abril de 1918, ainda durante a Primeira Grande Guerra Mundial, né? A sua origem é até hoje uma dúvida, porque ela não foi uma gripe espanhola, né? Todo mundo... Não foi só na Espanha. Não, e não surgiu. Nem começou lá. Nem começou. A sua origem é até hoje uma dúvida, porque teria surgido na Ásia ou em campos militares no interior dos Estados Unidos. Quer dizer, olha só. Pode ter surgido na Ásia ou nos Estados Unidos, que totalmente... E por que foi batizada, né, de gripe espanhola? Foi batizada de gripe espanhola porque a Espanha era neutra durante a Primeira Guerra. Era mais democrática no período. A imagem está aqui. Era mais democrática no período. E, portanto, com a imprensa mais livre. Então, foi reconhecida a gripe como um problema, né? Uma pandemia, diremos assim, ali, né, na Espanha, mas ela já estava espalhada pela Europa toda. E foi permitida a divulgação das informações epidemiológicas sobre a doença na Espanha. Então, a notícia saiu pela Espanha. Então, ficou conhecida como gripe espanhola. Mas a Espanha não tem nada a ver com a história, ela só divulgou, né? É muito interessante isso, né? Após a guerra, ela levou a fama. Bom, após a guerra e durante a... Deixa eu só pegar uma imagem aqui. E durante a epidemia da gripe, né? Muito mais devastadora que a atual, né? Aquela dizimou em torno de 100 milhões de pessoas. O mundo se transformou, a arte se revolucionou. Infelizmente, faleceram alguns artistas nesse período, né? O Gustav Klimt, que todo mundo conhece, com a obra O Beijo, principalmente aquele artista, eu vou mostrar aqui uma imagem, foi um pintor simbolista austríaco, né? Um dos fundadores do movimento de secessão de Viena. Ele recusava a tradição acadêmica nas artes. E a acadêmica é a tradição da academia, né? As pessoas tinham que estudar na academia, né? Que seria um tipo de faculdade na época, né? Ele ficou conhecido pelos seus belíssimos retratos sensuais da elite de Viena. Até tem um filme que é A Dama de Dourado, ou A Dama Dourada, que fala sobre um desses quadros, né? Mas ele também sondava com a morte. Ele fazia coisas muito exuberantes, usava dourado, mas também sondava com a morte, como na obra A Vida e a Morte, né? Ele não resistiu à gripe,
Mas essa obra que foi feita em 1910... A Paula Dutra está dizendo que é A Dama Dourada. A Dama Dourada, o filme. É sobre o filme é sobre a obra, não é sobre o Clint. É sobre a obra muitos anos depois, sobre a herdeira e tal. Tá? Muito, muito lindo o filme. Lindo. Vale a pena assistir, tá? É, se dica ela puder de filme. Anotar, ela anotou aqui. Isso, dica de filme, A Dama Dourada. Dourada. É, então, essa obra aqui dele, por exemplo... Não é um espetáculo, é que aqui impresso vai ser difícil da gente ver a qualidade, né, da impressão. Mas ele tem ali várias gerações, tem de bebê até uma pessoa de mais idade, que está bem no centro, e tem a morte enfrentando. É, uma caveira, né? É, que simboliza a morte. Nesse mantô, nessa roupa, está cheio de cruzinhas. E você imagina a riqueza disso na pintura dele, né? Maravilhosa. E parece que as pessoas meio que ignoram a morte, estão dormindo, assim, não acham que ela vai chegar, a não ser a senhora que está mais ali cabisbaixa, e tem num cantinho ali uma moça que parece que olha meio espantada para a morte, mas com uma cara de que não sei quem ela é, né? E essa pintura é maravilhosa. Depois, se vocês quiserem procurar a imagem, porque aqui no papel ela não faz jus, né? E, então, é um... Essa obra é do Clint, né? É do Clint, do Gustav Klimt. Tá. Ela foi feita entre 1910 e 1915, então já no começo do século XX, né? Já no nosso período, né? Bom, já o austríaco Egon Schiele, que viveu entre 1890 e 1918, ele era jovem, né? Assim como seu mentor, Gustav Klimt, que o Klimt era mentor dele, né? Teve a carreira também abruptamente encerrada ao ser levado pelo auge da gripe espanhola, né? Morreu também. Morreu. Aqui tem uma imagem dele, um autorretrato do Klimt, do Egon Schiele, tá? Ele tem uma pintura totalmente diferente, sabe? Lembra hoje um pouco... no nosso século, né? O sobrinho do Freud, esqueci o nome, primeiro nome dele. E é bem carnal, assim, é bem forte. Né? Ele era muito magro, então esse autorretrato dele é maravilhoso. Bem tétrico, né? E, bom, ele tem uma obra linda que ele pintou, tendo como modelo uma amante dele, mocinha, e ela morre vitimada pela gripe espanhola. Quando ele recebe a notícia, ele era casado com outra e tudo, ele muda o título da obra. Lucien Freud está dizendo Colors by... Não. Lucien Freud, exatamente. Uh-huh. Que é um pintor mais recente, sobrinho do Freud, a outra geração, né? Eu acho que ele faleceu recentemente. E tem uma coisa carnal, assim, como o Egon Schiele, tá? Que é lá do período da gripe espanhola. Morreu há mais de 100 anos atrás da gripe espanhola, tá? Então, eu estava contando a historinha que ele tem uma obra maravilhosa que ele fez tendo como modelo uma amante e ela morre vitimada pela gripe espanhola. Quando ele recebe a notícia, ele muda o título da obra, que era outro, para... A Morte e a Moça. E não era a morte retratada. Era ele. Na verdade, era ele. Ah. Olha, dá para ver? Dá para ver. Tem uma pessoa ali. Certo. Dá para ver. Tá? Essa obra é de 1915. Tá. Ela morre em 1915. Também é uma obra riquíssima, né? Os psicanalistas adoram analisar essa obra, né? E também morreu de gripe espanhola. Morreu de gripe espanhola, antes dele. Então, eu estou dando essa dica, se alguém puder escrever o nome do filme, A Morte e a Donzela. Tá? Chama Egon Schiele. S-C-H-I-E-L-E, A Morte e a Donzela. Que conta essa história no filme, é lindo. Tem na Apple TV. Então, o Egon Schiele faleceu 8 meses após o Klimt, após o Gustav Klimt, que era o mentor dele, né? E 3 dias após sua esposa. A esposa também pegou a gripe espanhola.
E ela estava grávida de 6 meses. Ele escreve uma carta para a mãe dele contando que ela estava muito doente, que ele achava que ela ia falecer, né? Só que ele não sabia que 3 dias depois ele ia falecer também, né? Ele, antes disso, um pouquinho, ele produziu uma obra belíssima, que é muito famosa dele, que é, se chama A Família. Ele produziu em 1918. Aqui ele faz um retrato cru e direto do período. Vamos ver se dá para ver ela inteira. É ele, a esposa grávida, e um menino, tem um menininho ali que é um sobrinho. Ele não tinha filhos ainda, era o primeiro filho que ela estava esperando. E você vê aqui a atitude ali protetora do, né, do provedor, entre aspas, porque os artistas eram muito boêmios, ele especialmente, tinha amantes e tal. A esposa grávida e um menininho que seria um filho dessa família, né? Mas é um sobrinho, na verdade, né? Tá. E é um retrato muito cru, realmente, né? Do, desse período muito forte, muito impactante. Odri, eu vou ter que dar uma aceleradinha aqui na nossa... Tá bom. Nós vamos ter que fazer várias lives sobre arte. Acho que a gente tem que ir um pouquinho... Vamos passar um pouquinho para... A arte hoje, né? Como é que a arte hoje está falando? O que, que já está sendo retratado do Covid hoje? Vamos, vamos. Eu vou só finalizar aqui a gripe espanhola, que a gente já estava acabando mesmo, mostrando uma obra do Munch. Sabe o Munch, do Grito? Ele pegou a gripe espanhola, não faleceu com ela, mas ele pintou essa obra... É difícil posicionar aqui. Ele pintou essa obra... convalescendo da gripe espanhola, ele decide registrar aquele momento pintando esse autorretrato, em 1919, tá? Bom, a gripe espanhola, então, a gente encerra aqui nesse capítulo, mas os anos 20, o que mais importante que eu queria falar é que os anos 20, logo após essa epidemia, foram anos de intensa atividade das vanguardas artísticas. E a gente sempre brinca, né, Fernanda, que o Cura é uma vanguarda, né, como um projeto ligado à ciência, né? Porque não tem nenhum projeto ligado à ciência que arrecade fundos e, ao mesmo tempo, usando a arte, né? Para disseminar essa ação. Exatamente. Então, é um projeto de vanguarda. E nessas vanguardas artísticas que surgiram no século 20, 19 para o 20, surrealismo, dadaísmo, todos esses ismos, né, do modernismo... ainda com raízes durante a guerra, né, foram movimentos disruptivos de criação, né, de novos momentos. E muitos artistas faleceram, mas muitos sobreviveram e fizeram coisas maravilhosas, como Monet, Matisse, Picasso, o Hopper, e produziram obras maravilhosas. Bom, então, viver o momento é fundamental para um artista. Daí que a gente entra na arte contemporânea, né? O que os artistas estão fazendo hoje durante a pandemia do Covid, né? Eu acho que não vão ocorrer grandes mudanças pictórias, né, na arte agora, formatos, exceto que elas passaram a ser mais virtuais, né? A gente está vendo e tendo um embate com a obra mais virtualmente no momento, né? Mas o papel social da arte está cada vez mais presente. Nós iremos ver que serão mudanças diferentes das que falamos anteriormente, né? Eram mudanças mais na forma da arte se expressar. Agora, elas são muito mais engajadas, mais potentes, são poéticas urgentes do nosso tempo, né? Por exemplo, o Eduardo Surur, que sempre fez intervenções urbanas, aquilo que nós estamos falando, que as coisas não acontecem também de repente, né? Ele já fazia intervenções urbanas. Agora ele já fazia conscientização, já fazia já trazia informação, né? Agora, por exemplo, em 2019 ele fez uma exposição na Paulista com obras feitas com plástico reciclado, que foi maravilhosa. Não vou mostrar aqui para a gente não tomar muito tempo, mas agora ele colocou, logo que a epidemia começou, aquela coisa do fico em casa e tal, que foi um susto para todo mundo. Ele fez essas fotos aqui, colocou no Instagram. Olha que coisa potente e forte, né? Atenção, paciência, força e tal. Dá para ler aqui, né? Calma, silêncio, coragem, né?
assim usando a própria máscara, que é para nos proteger, mas ao mesmo tempo para falar da força do momento, né? Da força do momento, e tem essa potência, né, de comunicação aqui, né? Isso foram imagens. Quem é o artista? Repete o nome do artista. É o Eduardo Surur. Ah, ok. Fez essa ação no começo da... Se alguém puder escrever. Surur, S-R-U-R. Aham. Isso. S-R-U-R. Se quiser seguir, é legal seguir, tá? Para esses artistas que são... Não dá o que falar depois da nossa pandemia. Eu não vou mostrar as imagens para não demorar muito, mas o Eduardo Cobra, muita gente pode ter visto Cobra com K, que ele fez aquela obra Máscaras, no muro, é um grafiteiro, né? Que, onde ele põe pessoas... Você tem aí a foto? Se você tem, dá tempo, eu estou controlando aqui, não, dá para você mostrar. Não? Ah, depois aqui. A gente põe... Eu vou pôr, a gente posta depois. Tá aqui. Bom, e o Banksy, aquele artista inglês que sempre usou o grafite como denúncia social, né? É aquele até que recentemente, num leilão, uma obra dele se autodestruiu. Vocês lembram disso? Ele é um grafiteiro também que incógnito, ele nunca apareceu, né? Ele fez aquela obra, todo mundo viu na internet, da boneca, e foi um menininho brincando, uma caixa de brinquedos, e ele pega a boneca vestida com uma capa de super-homem, super-heroína, e ele escolhe essa boneca para brincar, e ele está fazendo aquele movimento assim, de super-homem com a boneca enfermeira. E ele fez esse desenho e doou para um hospital incógnito, doou para um hospital, quer dizer, incógnito sem aparecer, porque ele doou oficialmente para um hospital na Inglaterra, né? Então, a Paula aqui está comentando também que o Cobra fez uma Irmã Dulce lá para Salvador, porque teve a homenagem, né? Que ela foi santificada. E o Cobra também pintou a Irmã Dulce lá em Salvador. Isso. Ele pintou a Irmã Dulce. Agora, ontem, antes de ontem, apareceu um painel que ele fez homenageando a Ayrton Senna. Então, ele faz trabalhos maravilhosos, né? Ah, entrou minha prima aqui, né? Querida ali. Que legal, que legal. Eu vou ver se dá para ver o Banksy aqui, olha. Vocês vão reconhecer a imagem. Não, a luz do... Não, eu sei qual que é a imagem, mas a luz não dá para ver direito, não. Eu sei que é a menininha segurando, mas não dá para ver. Quem nunca viu não vai entender. Mas só procurar o Banksy. A obra se chama Boneca Enfermeira, foi feita em 2020. Por exemplo, a artista Ana Teixeira, essa não tem nem como mostrar mesmo. Ela criou o projeto Convivendo 2020. Ana Teixeira. São projeções que ela faz do apartamento dela em prédios vizinhos de frases, de denúncias ou poéticas sobre o momento atual. São frases dela ou de outros artistas convidados. Então, ela informa, conscientiza, entretém com a arte poética dela, né? Ela convida outros artistas e tal, né? E alguns outros artistas vão além e estão arrecadando fundos para as causas que nós estamos vendo agora, né? Por exemplo, tem um jovem fotógrafo, o Nico Seva, que estudou em Nova York, voltou para o Brasil, fica entre lá e cá. Ele doou 100% da venda das obras dele para o Instituto IBI, que é um instituto criado por uma colecionadora para atender crianças de famílias em situação de risco, residentes na região da Cracolândia, e é uma situação bem vulnerável, né? E com ações de captação, ela conseguiu distribuir uma infinidade de refeições e de cestas básicas, e álcool gel, e luvas, tal, para aquela população, né? E tem aquela que eu gosto muito também. Fotos num projeto no Jardim da Felicidade. Então, tudo isso. Agora, e tem aquela foto do Nino Ramos, que faz da Mona Lisa, fazendo o autoexame, né? Do Nino Ramos da Mona Lisa, nós trocamos no nosso Instagram. Aqui, eu estava tentando encontrar aqui para dar um exemplo que as coisas já vêm anteriormente, não acontecem só agora, né? Mas claro. Que há um resgate agora com esse intuito, que já existia esse objetivo de informar, conscientizar e entreter através da arte, e agora vem com o arrecadar de fundos, né? Porque vários movimentos se formaram, né? Como vários projetos, como a Partilha, 300 desenhos, Art Challenge Sextou, Projeto Horizontes, a Feira Pátio, que criou um projeto artista, o que você tem feito durante a quarentena? Depois eu vou deixar tudo escritinho aqui,
ou no meu Insta, ou no do Cura, para mais para trás. A gente vai divulgando a informação e a cultura. Passado. É, porque a Regina Davis também entrou. Ai, que legal. É, e aí esse projeto da Feira Pátio já tem mais de 300 mensagens compartilhadas com novos trabalhos produzidos durante a quarentena. Então é muito legal de acompanhar. O site da Arte Soul também tem um clube de colecionadores e um percentual revertido para fundo emergencial para saúde. Itaú Cultural criou estágio de apoio. Uma série de tem coisas, a carroça, né? Tem aquela carroça da Pimp, né? Isso. Que também faz a denúncia para ajudar o lixo reciclável. Eu queria fechar com esse, né? Mas antes de fechar, nós temos que falar do prêmio Renata Torma Procenoi, que é um prêmio, né? Não sei se você quer falar primeiro e depois eu falo da Renata. Deixa eu terminar aqui só com o Thiago Montano, que a gente está dentro do assunto, do artista ativista, que é a tendência agora, né? O Thiago Montano é um TED Fellow, palestra no mundo inteiro sobre seu engajamento social através da arte, então ele já vinha com isso, né? Recentemente, ele criou uma obra com lama de Brumadinho, transformando-a em tinta como forma de protesto para chamar atenção para o assunto de Brumadinho, a tragédia e tal, tal. E pintou uma empena de um prédio, vocês vão reconhecer. Uma empena de um prédio imenso, ali perto do Mercado Municipal, fazendo uma homenagem à obra de Tarsila do Amaral, Operários. Foi antes da pandemia, né? Vocês devem ter visto essa São imagem. Paulo, saiu, na cidade de São Paulo. Em São Paulo, saiu em todo lugar, em TV, jornal, lista e tal, né? Mas antes disso, ele já tinha um projeto chamado Pimp My Carroça, para empoderar catadores de lixo. Tinha um aplicativo que ele criou para eles e tal. O que, que ele saiu fazendo agora? Conseguindo, pelo menos, uma refeição por dia para esses catadores de famílias, que ficaram sem fonte de renda e cestas básicas, e criou um kit sustentável com água e sabão. E as pessoas saíram fazendo isso. Então, agora, ontem ele estava fazendo uma live falando sobre desmatamento na Amazônia, fez uma live com índios. Quer dizer, esse ato do artista ativista, eu acho que cada vez mais vai se fortalecer. É, né? A nossa diretora de arte, Adriana Rede, vai trazendo esses artistas para conhecer o Cura também, né? Travou. Para também a gente estar engajando. Travou, Fernanda. Eu acho que estão nos cortando. Não, ainda estamos aqui ainda. Estou falando que a nossa diretora de arte do Cura, Adriana Rede, também vai, pouco a pouco, trazendo esses artistas para conhecer o Cura, né? Para eles também fazerem ações futuras em prol da pesquisa, a pesquisa também, no combate ao câncer, né? E o mais importante, Fernanda, é o destaque que eu queria dar, é a relevância que a pesquisa vai tomar a partir de agora, né? E o desafio nosso vai ser como manter isso. Continuar valorizando a pesquisa, a medicina, os profissionais que trabalham na saúde, porque os problemas já estavam lá, né? Não só os problemas do câncer, todos os problemas sociais, né? E agora as pessoas despertaram para isso, né? E ó, tanto despertaram que eu queria mostrar aqui, ó. Esse aqui é o prêmio Renata Torma Procenoi, né? Que foi feito, né? E doado pela nossa amiga e artista plástica Fernanda Maxu de Frangeto, né? Tem um trabalho maravilhoso de escultura e de pintura também, né? Exato. Então, o primeiro prêmio, a primeira edição aconteceu ano passado, em 2019, né? O prêmio foi entregue para o Dr. Tiago Bueno, que fez uma pesquisa e foi apresentada na ASCO. E ele ganhou o prêmio, não tem um valor em dinheiro, mas tem um reconhecimento científico por ter feito um trabalho importante. Foi apresentado no maior evento de pesquisa do mundo, que é a ASCO, que acontece em Chicago. E o prêmio foi entregue em São Paulo durante o Best of ASCO, que acontece todo ano. Esse ano o Best of ASCO vai acontecer entre 8 e 11 de junho. Infelizmente não vai ser presencial, como foi ano passado, vai ser virtual, né? Mas também vai haver a segunda edição do prêmio Renata Torma Procenoi, que o prêmio é uma homenagem a uma família que teve uma história triste, né? Perdeu um ente querido, a Renata faleceu, e a mãe, Nora, fez uma doação para o financiamento de pesquisa, porque ela teve um câncer de mama e ela foi tratada via pesquisa. Ela foi um paciente de pesquisa, isso que as pessoas não sabem. A pesquisa não serve só
para desenvolver um conhecimento. A pesquisa, em alguns momentos da pesquisa, ela já é o tratamento para o doente, né? Então, a Nora foi tratada por uma pesquisa que aconteceu no MD Anderson, e o que a gente pretende com Cura é financiar pesquisas que aconteçam no Brasil, na América Latina, né? Não só o Brasil, mas na América Latina. E o prêmio, então, tem como objetivo reconhecer um médico latino-americano que tenha feito, participado de um projeto, né, de pesquisa, que esse projeto venha a ter uma importância no mundo internacional. Esse projeto e esse prêmio foi reconhecido pelo Breast International Group, baseado na Bélgica, né? Saiu na revista Focus Research, que, se eu não me engano, foi divulgado em outubro, e agora a segunda edição, que vai acontecer em junho, provavelmente também vai ter uma grande repercussão internacional. Então, é legal, porque a gente está valorizando os nossos, o nosso mercado de médicos, que são bons, né? E, ao mesmo tempo, atraindo recursos para desenvolver mais pesquisas e beneficiar mais pacientes, né? Ótimo. Esse prêmio é super importante e já vai ser a segunda edição dele? A segunda vai ser 2020. A primeira foi 2019. A FEA também já está fazendo o segundo prêmio, né? Os brasileiros... É a autora, né? A designer. É a autora do ela é a vanguardista. É a autora do prêmio, né? Ela é autora do prêmio. Isso, ela é autora do prêmio. Ela faz outras obras e fez essa para pro Cura. E esse ano também, os trabalhos que foram apresentados de latino-americanos na ASCO, que vai ser entre 29 e 31 de maio. Então, durante esses dias, na ASCO, em Chicago, vão ser escolhidos os trabalhos e uma comissão científica presidida pelo Dr. Max Mano, diretor do Sírio-Libanês, com outros médicos brasileiros, vão estar escolhendo um trabalho e esse médico, o investigador principal e o seu time, vai ganhar o prêmio segunda edição Renato Torma Procianoi. Então, é a arte, mais uma vez, homenageando a ciência. Nosso tempo está terminando, então dá uma terminadinha aí, Dri. Só para ver se ficou claro. E os pais da Renata que doaram o valor para... Os pais, a mãe da Renata, a mãe da Renata, que é a Nora, fez uma doação, né? Deu um recurso para o Cura financiar pesquisas. E em homenagem a isso, né, a gente criou o prêmio para... ser um start, né? Da gente estar fazendo aquelas três pilares. Criando a cultura da filantropia, incentivando os médicos para serem pesquisadores, né? E arrecadando recursos. Ou seja, o prêmio, ele é um retrato, né? Como a gente fala de vanguarda de artistas, é uma arte mostrando isso que a gente quer retratar, que é esses três pilares, né? Tá. Eu estou perguntando isso, estou anotando aqui também. Porque nós, como embaixadoras do Projeto Cura, temos que ter isso tudo na ponta da língua, né? Uhum. Tem uma pessoa perguntando, pedindo para mostrar de novo a imagem do celular. Eu acho que é a do Banksy, né? Uhum. Mas temos pouquinho tempo, tá? Você vai terminando, você deve ter um minuto aí para você fechar. Tá. Eu não quero que ele nos tá desligue. Bom. Tá bom, mas para cima tem o link que o Rui Rede colocou, meu marido. Então, é só entrar em Banksy, KSY. Boneca. Banksy Boneca. E você vai conseguir ver essa imagem, que é linda. Depois eu te mando também, Raquel. A Alcina está te agradecendo muito e sempre muito legal estar te escutando, aprendendo. Tá. Que a bom. A Raquel bom, também, a Paula. Bom. Eu vou olhar aqui no outro computador, que é mais fácil. E depois dessa live, quem não pôde, você pode divulgar, Adriana, quem não pôde assistir a live inteira, a gente vai subir a live para o YouTube, e depois no link do YouTube a gente pode, quem não pôde ver hoje, né, porque tem gente que está ocupado, está trabalhando, ou tem muitas lives acontecendo, muita coisa interessante acontecendo também, muita informação, né, a gente vai subir, nossa Paulinha Dutra aí, super especialista aí na nossa rede social. Quem precisar de gente de rede social,
Legal, olha, marketing nós temos digital. Estamos aqui representados pela arte moderna, aqui pela Tarsilinha do Amaral. Mais para trás. O Marcelo Conrado, que é um artista maravilhoso, também é advogado, especializado em direitos autorais também, para os artistas que quiserem precisarem desse tratado. Olha, o Kiko está te mandando um beijo também, Adriana. Kiko Maldonado, Patrícia Furlan, artista maravilhosa, Alexandre Frangione, muitos artistas queridos, além a Fernanda Frangeto, né? Também, acho que nós Fernanda vamos Frangeto. Ficar falando, agradecendo aqui, até nos cortar. Agradecendo sem ver que ela estava aqui, ó. A gente fica o falando. Gaspar, tem galeristas. Marcelo. Zilda Fraletti está aqui também, galerista de Curitiba. Muita gente legal, não vai dar para falar de todo mundo, porque já nós vamos ser cortados. Kiko, nós somos do Kiko aqui no Cura, hein, Kiko? Por favor. A Sheila, que é uma amiga querida e amante das artes. O Rodolfo Carvalho, também artista plástico, está aqui participando esse ano. Bianca, galerista aí de Miami, a Lígia Domingues também, que também tem uma ONG maravilhosa, a Cher. Mas então eu queria acabar dizendo o seguinte. O governo e a sociedade precisam entender a importância desse momento para a arte, para a cultura, para a nossa identidade e principalmente para a educação e a pesquisa. Então, vamos fazer a nossa parte, vamos doar, fazer o que a gente puder por enquanto, mas principalmente seguir nos conectando e todo mundo fica em casa, tá bom? Tá, temos um minuto, pode, ó, agora ele está me. Temos, pode falar, temos um minutinho aqui. Eu queria lembrar a todos, né, que quem o Cura está precisando muito de apoio de voluntários e de recursos também. Tudo aquilo que alguém puder participar através do site, você pode fazer suas doações, né? Nós já conseguimos fazer dois registros, doar para dois registros de uma pesquisa em próstata e uma pesquisa de mama. A pesquisa de mama vai acontecer em 12 centros do Brasil, incluindo INCA, ICESP, Barretos, e outros hospitais que eu não lembro o nome, mas parece por várias cidades, né? Então, assim, eu não, quanto que pode doar? Pode doar quanto quiser, né? Porque de pouco a gente faz muito. Então, Dri, muito obrigado, Oi, nossa estava anotando aqui. curadora. A Fernanda Caires também entrou, obrigado, que também ajuda a gente divulgando através da revista da Chapel, Da né? Chapel School, Isso, agora está entrou a aqui com a amiga Fernanda. Soraya, Clarissa. Então, Eu gente, não estou super, conseguindo super ver aqui, tá? obrigado. A Rose. Que bom, que bom. Quanta gente legal assistindo aqui com a Então, gente. super obrigado. E não esqueçam, em www.projetocura.org. E a semana que vem tem mais live. Nós vamos fazer outras lives com a Adri. E com outros artistas que também a gente vai sempre aumentando o Tá. nosso time. Eu queria Obrigada. terminar, Fernanda, com essa imagem aqui. Vamos ver se vai dar, tá? Tem Essa é mais 17 segundos, colorida. 16, Tá. Essa é 15, mais 14. colorida, que é uma imagem dá para ver? Do Neno Dá para Ramos, mais ou que é menos. um A gente vai artista. postar ela. Ó, vai acabar. Vai Um botar, beijo. tá? Um Cinco, amigo querido, quatro, Neno Ramos. três, dois, um. Neno Ramos!